outra. Sempre tenho que dividir a banana. Nunca mais comi uma banana sozinha depois que esse cara chegou. E aí, meu povo, começando mais um vídeo por aqui. E no vídeo de hoje a gente vai mostrar cada detalhe da nossa casa nova. Como vocês viram no vídeo anterior, a gente está em Osório, na cidade de Osório, bem pertinho do litoral. E tem muitas coisas acontecendo, muitas novidades. E hoje nos acompanha então que a gente vai mostrar tudo para vocês. Ô, cara, o que você quer? Desce! E aqui fora, galera, esse aqui é o espaço externo que a gente tem, olha só. Tem um deck aqui, essa aqui é uma parte da casa que a gente não tem acesso, que é tipo uma marcenaria, assim, da onde a dona faz os seus trabalhos de artesanato. Aí tem esse deck aqui, tem os espaços aqui para colocar os ganchos, ó, dos três lados, e é um espaço super legal. Aqui dá para sentar, ó, tem essa árvore aqui que a gente achou linda, linda, linda essa árvore aqui, né, amor? Tipo, olhando ela lá de dentro, é uma vista muito legal. É, porque o sofá, ele tá bem de frente aqui, ó. Então a gente abre as duas folhas aqui e fica essa vista aqui muito bonita. E lá atrás, onde vocês viram pela vista da janela, estão os cataventos que são aqui de Osório, né? Tradicionais. E aqui, ó, no fundo do terreno tem uma coisa muito boa que eu pretendo usar bastante. Uma parrilha. Tem um espaço aqui para erguer, deixar a carne aqui controladinha. Vamos acabar levando ela mais para lá, para a gente fazer próximo da casa ali, né? Mas agora ela tá guardada aqui, temos que guardar ela melhor. Aqui do lado também falaram que o que tiver para cá do vizinho aqui, do pé de limão, a gente pode usar. Então é um terreno bem, bem bacana, com bastante espaço para esse cara aí, ó. Ele já mexeu um monte de pedra do lugar, né? Lá contra a cerca, lá tem várias pedras. Depois, o dia que a gente sair daqui, vai ter que ser igual lá em Calafate, né? Quando a gente saiu, o Silvanei foi colocando as pedras no lugar, assim. Porque nunca vi como pode esse cachorro gostar tanto de pedra. E esses dias eu tava mexendo nos vídeos antigos e tal, de quando ele era pequenininho, e achei um vídeo dele, assim, ó, uma bolota de pelo. E ele já tava com uma pedra, né? Era um pedaço de tijolo que ele pegava atrás, assim, da casa. Então isso já vem com ele desde sempre. Né, Guzito? É, cara! E esse aqui é um baita espaço para tomar um matinho, né? Ah, muito bom! Hoje tem um pouquinho de vento, né? Que é normal aqui. E tá um tempo emburrado, choveu bastante os últimos dias. Essa noite choveu um pouquinho também. Mas quando bate um solzinho aqui, nossa, é uma delícia. Muito bom! Eu vou subir aqui para mostrar para vocês o segundo andar. O segundo andar, ele só tem um quarto. A casa, ela é uma casa bem pequena, assim, né? Só realmente para, porque a gente precisa, né? E tem um quarto só, eu acho até... Deixa eu largar a cuia aqui. Eu acho até que tem um terraço aqui. Deixa eu mostrar para vocês que já tem roupa secando. Que esse terraço aqui... ele seja uma ideia para futuramente, quem sabe, fazer um quarto, enfim, não sei, que sobe da lareira. E aqui é o quarto, olha só, galera. Um roupeiro, aqui a cama. A gente tem aqui uma vista bem legal dos cataventos lá, ó. Então
Então tem os cataventos aqui, o quintal que a gente mostrou pra vocês. Dá um tchauzinho aí, amor. Dá um tchauzinho aí. Aí aqui tem o banheiro, né? Essas bagunças aqui. E aqui a gente tem mais uma sacadinha, que já tá a roupa aí secando. E aqui dá pra rua, dá pra nossa rua aqui, ó. Então é um bairro mais distante, um pouquinho do centro, né, de Osório. Mas é um lugar bem legal. Ó, tem um motorhomezão ali, ó, vizinhas. Essa escadinha aqui, que é uma função, a gente desce com cuidado. O Silvanei já comprou terreno aqui, já caiu nesses últimos dois degraus aqui. E essa aqui é a nossa parte de baixo da casa, aqui então a gente tem a mesa da cozinha, que também é a mesa de jantar, também tudo é a mesa de trabalho. Mesa do café, que acabamos de tomar, agora vem a parte do trabalho. É, essa é a parte aqui, então como tem esse recuo ali, fica bom, porque a mesa encaixa, né? E aí a gente tem mais espaço de área livre aqui. Aí aqui então tem uma cozinha, churrasqueira, que Silvanei adorou, churrasqueira dentro de casa, é a primeira vez, né, amor? Primeira vez. Sempre quis. Ainda não tive oportunidade. Ainda não estranhamos, nem né? Nem a baía lá fora, nem a churrasqueira aqui de dentro, só a lareira, né? Que a gente tem feito fogo quase todo dia, porque tem tido bastante frio, vento, né? E frio, né? Mas há de chegar meu momento. Ah, vai chegar. Tô ansiosa. E aqui, ó, o Guzito, ó, tá fera já na escada. Ó. É quem viu o vídeo anterior do Gulliver sofrendo na escada, agora ele tá aí, ó. Aqui vai. Foi. E aí, então, depois da churrasqueira ali tem a porta pra lavanderia. Aqui os utensílios. A casa ficou toda equipada, né, amor? A gente trouxe algumas coisas só nossas. Isso. De apego sentimental que a gente gosta de usar, nossa panela. Que até nem precisava tanto, né? Porque a gente acabou trazendo algumas coisas, acabou acumulando um pouquinho. A gente tem uma panela que sempre usa a mesma, né? Então a gente trouxe frigideira de ferro que a gente queria para fazer uma carnezinha com frito, com gosto de panela de ferro, também é importante, né? Isso veio. Verdade. E aí aqui então tem o sofá, tem a parte da sala, a dona da casa já deixou ele com essa manta em cima, né, ela sabia que a gente tinha o Guzito, mas a gente tinha comprado também uma manta justamente pra trazer. Então ficou nossa mantinha de apoio aqui pra se tapar quando tá frio. Aqui, ó, agora o Gulliver tá chorando lá em cima pra descer, ó. Vem, Gulliver! Vem, Guzito! Desce, tu sabe descer. E aí mostra a tua surpresa aí, amor. Aqui, ó. Ela me apareceu com uma... com uma caixa. Vinho. Olha que momento. Ai, quase caí. Que momento de caixa de vinho. Eu digo, bah, vou abrir aqui agora. Vou me emocionar, né? Olha o que tinha dentro. Tanto que essa caixa de vinho nem fomos nós que compramos. O cara deu de brinde pra nós, né? A gente saiu de... Poçadas. Ele saiu da loja de vinho com uma caixa de brinde pra guardar os vinhos que a gente tinha comprado, mas não era nenhum desses, né? É, mas tá tudo certo. Tá também, tudo certo. Achou que era uma surpresa e se enganou, né, amor? Tanto tempo já que a gente tinha comprado esses vinhos que a gente nem lembrava mais o que tinha e o que não tinha, né? Aqui então, galera, que a gente mostrou pra lá, nessa, né, a parte externa ali. Então, galera, esse é o nosso cantinho pelos próximos meses. A gente tá muito feliz, tá gostando bastante aqui. Ainda tem muito pra nós conhecer, de Osório, a vizinhança a gente não conheceu ainda, né? Mas já sabe o nome de alguns, mas não conhece. Então, tem muita coisa ainda pra gente ver aqui e mostrar pra vocês. E também, a gente tava sentindo falta, né, amor, de ter um cantinho, assim, né? Isso. Nossa rotina. É, como apesar de ser muito bom visitar... as mães, visitar os lugares e todos os lugares que a gente passou, que nem ficou um tempo em Curitiba, né, uma semana e pouco em Curitiba antes de vir pra cá, a gente já tava já sem a nossa casa Kombi, já sentindo falta um pouco dessa questão de ter um lugar que, pra ser a nossa casa, pelo menos por um período, né? Porque na Kombi a gente tinha tudo ali, era realmente, a gente se sentia em casa na Kombi, isso, né? E depois disso a gente tava sempre meio que em trânsito, né? Sim, sempre em trânsito, sempre visitando, né? Então agora chegou o momento da gente ter a nossa casa de novo, né? Por um período, mas já é um período mais longo, 3 meses já é um bom período que já dá pra colocar as coisas nos lugares, sabendo que são nossos lugares, ter a nossa rotina de novo. E a gente tava sentindo um pouco falta disso e agora aqui a gente tá conseguindo ter de novo, né? Já faz uma semana que a gente tá aqui. Então, já tá, dá pra ter nossa rotina agora, é muito, muito bom ter essa sensação de ter a nossa casa de novo. Né?
Mas, amor, fala o que é que a gente veio fazer aqui, né? Quem não acompanhou o último vídeo até o final? É, isso aí. No último vídeo, lá no finalzinho, a gente contou o que a gente veio fazer aqui em Osório, né? Que não é só morar aqui. Galera, a gente tá aqui em Osório pra construir um motorhome. É, a gente vai construir um motorhome aqui junto com os nossos amigos Patrícia e Jorge, que são aqui de Osório, são nossos vizinhos. Eles que também tinham o contato dessa casa, que é uma amiga deles, que não tá morando aqui, enfim, e que alugou pra nós prontamente aí, com, né, com tudo dentro, né, tudo como a gente precisa. E a gente vai então construir um motorhome. Então a gente vai passar por esse desafio agora da construção de um carro, de um motorhome. Vai ser numa Sprinter 515, um baita carro, um ótimo ano. E é um desafio, né? O Jorge já tem a experiência da construção em um carro desse tamanho, desse porte, que é o motorhome deles, né? Porém, para mim também e para nós é uma novidade. A gente passou pela construção da Kombi, né? Mas agora vai estar passando por a construção desse carro maior, desse motorhome. Então deixa aí nos comentários o que para você não pode faltar no motorhome, que a gente vai estar lendo todos os comentários, vai estar pegando essas dicas aí com vocês para esse período da nossa construção por aqui. Galera, agora os nossos vídeos vão ser um tudão do que a gente está vivendo aqui. Vai ter construção do motorhome, mas também vai ter vários lugares para quem gosta de ver os lugares onde a gente vai. Tem uma lista já aqui de lugares que a gente quer conhecer, que são próximas aqui de Osório, e apresentar para vocês. Agora, o nosso estado também precisa muito desse movimento do turismo também, né? A economia precisa girar, e uma das formas disso acontecer é através do turismo. Então a gente quer sim mostrar muitos lugares aqui para vocês, lugares que às vezes está perto para conhecer, ou que nem sabia que tinha lugares assim para conhecer aqui no nosso estado. Então fiquem ligados aí que vai ter muita coisa aqui pra gente mostrar pra vocês. A construção do motorhome não vai influenciar em nada nos nossos grupos de viagem que a gente tá aí previsto já para esse ano e também pro ano que vem. Segue a todo vapor nossos grupos, tá? O próximo grupo é pro Peru em novembro de 2024. Inclusive, tô com o material aberto aqui, ó. A viagem vai ser do dia 7 ao dia 19 de novembro. Aqui tá um resumo de todo o nosso roteiro, do que a gente vai fazer por lá. Tudo detalhadinho, né? Então, segue a todo vapor. Inclusive, quem tiver interesse em saber mais sobre esse grupo que vai acontecer pro Peru em novembro desse ano, manda um e-mail para nós aqui no apreciajornada@gmail.com, que a gente passa as informações para vocês. A gente tem condições muito facilitadas de pagamento, condições muito legais, inclusive, que a gente fez pro último grupo, né, que nós levamos para Portugal, e todo mundo gostou e a gente resolveu estender. E além do grupo pro Peru em novembro, nós temos um grupo para Portugal em abril de 2025. Então estamos aí com esses dois grupos e tem mais um já no forno aí, a gente deixando o roteiro redondinho para apresentar para vocês. Então mande e-mail aí, nos chamem que a gente conversa. Tô aqui respondendo vocês sobre as viagens, para quem pediu, e hoje o nosso cozinheiro do dia escolhido, sorteado, foi meu esposo, meu amor. Hoje. Vamos lá. O que vai Hora sair? De fazer o almoço, vamos fazer peixe. Peixinho, um filezinho de tilápia. Isso aqui, a moranga. Vamos fazer na air fry. Vamos ver o que dá. E tem salada de abobrinha na geladeira. E esse vai ser o nosso almoço. Mais o quê? Salada de pepino. Salada de pepino. Fazer um sunomono. O sunomono eu vou fazer. Salada de pepino. Então vamos colocar as coisas no fogo aí. E vamos ver como é que fica o nosso almoço. Muito light. Muito bom. Tá bom. Pronto, o almocinho então, hein? Bonito esse almoço, hein? Aqui temos o filézinho de peixe e a salada. E essa salada aqui é? Pera, queijo gorgonzola e tomatinho cereja. Aqui tá o pepino. Sunomono, que é doce, né? Agridoce, uhum. A gente gosta. Assim ficou a moranga. A moranga. Não ficou muito apresentável essa moranga, né? Ah, mas tá bem gostosa, eu já provei. Ela não ficou crocante só, mas... Mas tá bom. Caiu. Então vamos lá. Bom almoço, bebê. Vazio, aquela sensação de que, bah, almoçamos, mas faltava alguma coisinha. Esqueceu. Tá aqui, ó. A gente esqueceu da abobrinha na geladeira. Foi intencional. Eu não, eu queria até comer abobrinha, mas agora já tá servido. Vai ficar pro lanche da tarde.
abobrinha do lanche da tarde. É. Vai ou não? Ele pediu, serve? Ele pediu uma focaccia de lanche da tarde. Acho que vai ser abobrinha. Almoçados aqui, né, galera? Agora eu já até troquei de roupa aqui, que eu vou ir no cabeleireiro aqui. Minha primeira vez no cabeleireiro aqui em Osório. Vamos ver o que, que vai dar. Vou mostrar aí pra vocês o processo e também o resultado. Né? Vamos ver se o meu cabeleireiro aqui vai... Cabeleireiro leilo. Ai, ai, até no último vídeo teve um comentário do Rafael dizendo, ah, vocês cortando um cabelo um do outro, como a gente fez lá em Calafate em 2020, né, amor? Uhum. E não vai ser cortando, mas vai ser pintando, que ele que é o meu cabeleireiro leilo aí. Vamos lá, bora. Vamos ver como vai ficar isso. Olha bem. E olha aqui o que acabou de sair de uma certa forma do forno. Meu amor, aqui ó, nós aí trabalhando e ela pá, uma focaccia pro meio da tarde, hein, meu bem? É, era um pedido já de uns 2-3 dias, né? De ah, eu queria comer uma focaccia, isso hoje vamos fazer então. Saiu uma focaccia de air fry aí, super rápida e muito prática de fazer. Quanto tempo, mano? Pra fazer a focaccia, 10 minutos, né? Aí a maior parte do tempo ela descansando, que ela fica aí mais ou menos uma hora descansando, né? Hoje tá frio, então ela demorou pra crescer. Mas mexendo nela, misturando os ingredientes, é nem 10 minutos. E ficou fofinho, tá quentinho. Tô no cronômetro aqui pra hora de comer, e meu bem, pode passar a receita. Comenta aqui, quem quiser a receita, comenta, né, mãe? Quem quiser a receita, pede aqui nos comentários que eu passo pra você. Vai passar individual. Só passa pra quem, individual. Só pra quem comentar mesmo, eu quero a receita. É, né? Ou também, se tiver alguma receita aí, a gente tá com uma airfry agora que eu ganhei de presente, mandem receitas de airfry aí que eu tô testando tudo. É verdade, contribui com nós aqui, ó, que a gente tá nas nossas tardes. Tem umas frutas aqui, mas a gente gosta... Gosta disso aqui também, né, mamãe? Gosta. Vamos lá. Te gosto. Hora de serviço. Aí, bora trabalhar. E olha aí o que tá parado aí fora. É o futuro motorhome. Eu já vou mostrar pra vocês esse carro. Só que primeiro, olha só. O estado que tá, minha senhora. Uhum. Tá mal, hein, amor? Todo vídeo agora tá... Cada vídeo agora é uma coisa diferente, né, galera? Tava com dengue, olha dois só, vídeos atrás. Meu arsenal aqui, ó. Tamo aí, junto. Tá com xarope, remédio pra gripe, pastilha pra... garganta. E um pirulito, que é pra tirar o gosto ruim, que esse xarope aqui dá um gosto muito ruim na boca, assim. Muito ruim. Aí um pirulito pra eliminar. Ah, verdade. E o Gulliver tá chorando, por que quer sair, Gulliver? Vamos então. E aí, meu bem? Então, galera, vamos ver o que temos aí. Vamos conhecer juntos, porque o Silvio já foi lá, já deu uma volta, mas eu nem me atrevi a sair. Vamos lá conhecer então. É uma Sprinter 2015, 2016. Claro, uma Sprinter de carga, né? Tem tudo isso aqui, vai sair fora, vai vir pra lata. Ai, que casão! É grande, hein? É grande, hein? Isso aqui sai, amor, isso aqui fica? Sai, tudo sai. Sai tudo, vai ficar só na lata. Aqui vieram 4 pneus novos que vão ser trocados. Vai ficar com pneu 100%. Até eu fico em pé aqui, olha só. Olha só. E tirando isso aqui, vai dar mais espaço. É, só que vai ser tirado isso e aí vai ser feito isolamento, então volta nesse tamanho, né? Vai ser tirado, vai ser feito tudo de novo, com a passagem da fiação, de tudo que precisa, espaço, claraboia, e aí volta com um novo forro, então vai ficar desse tamanho. Dá pra ver aqui, eu tô bem espichado, né? Então tem aqui 1,90, 1,92 de...
De espaço livre, né? Até porque aqui a gente já tem, embaixo já tem uma base, um piso, né? Embora, claro, obviamente vai ser trocado, tudo com revestimento e ainda piso vinílico, né? Aí, mas ele volta pra esse tamanho. Então ele vai pra baixo aqui, vai pra cima e depois volta nesse tamanho de pelo menos aí 1,90 livre. Até falei pro Jorge, ó, mas não tem muito espaço. Ele diz, tu não é referência pra nada nesse tipo de coisa. Então vai, fica na tua aí, que a grande maioria... Que a grande maioria das pessoas não vai ter esse problema de ficar encostando a cabeça aqui, né? Então tá tudo certo. Em termos de tamanho, tá tudo certo. Isso aqui vai sair, né? A gente vai ter passagem aqui, né? Os bancos vão ser trocados também. Exato. Aqui vai ter o banco, vão ser poltronas, né? Poltrona do caroneiro, poltrona do motorista aqui. Então a gente vai ter esse espaço ainda livre. E aqui, ó, então, ela é rodado duplo. Os pneus estão meio fraquinhos, né? Então é aqueles pneus que estão lá dentro que a gente vai trocar. Rodado duplo é muito bom pela questão de peso, estabilidade nela com o peso do motorhome dentro, né? Ela é modelo 515, tá? Então, desse tamanho é um ótimo carro. Deixa eu mostrar lá dentro pra vocês como é que é. O estado da porta tá muito bom. Vidro elétrico. Olha só. Aqui o painel dela tá bem inteirinho, as portas, os bancos também estão inteiros, mas como a gente falou, ele vai trocar, né? A base aqui, ó, os espelhos, tudo muito bom, painel todo inteirinho, tá ótimo esse carro. Então é isso, pessoal, esse é o carro que a gente vai transformar. Nos próximos vídeos vamos estar mostrando mais sobre ele e sobre essa transformação, né? E a gente vai estar por aqui mostrando nosso dia a dia também. Aqui está a Xana trabalhando bastante nos grupos, né? Aqui está a nossa viagem do Peru, que vai acontecer. Estamos E vai melhorar, né, meu bem? Essa gripe está forte, hein? Provavelmente a imunidade ainda estava um pouco baixa por causa da dengue, mas... Nada que vai me derrubar, tamo aí, firme e forte. Comentem aqui o que, que vocês acharam da van, o que, que vocês acham que não pode faltar nessa van aí, que nos próximos dias aí começaremos com essa obra, com mais esse desafio. Nos vemos na próxima semana, próxima terça-feira estaremos aí com mais vídeos aqui no canal.